Se inscreve! Falando por dentro de vocês, galera, estamos hoje com mais um capítulo de Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi 3 no Android Store, aqui no Investiu TV, no Dolphin Emulator, no Android GameCube e Nintendo Wii. Galera, meu celular ainda tá na assistência técnica, então tá osso esse celular, velho. É muito difícil, quem já passou muito tempo assim com o celular na assistência técnica sabe o que é isso. Vamos lá, galera, entrar no Dragon Ball Z. Vocês pediram pra caramba isso nos comentários do vídeo passado. Quem quiser saber as especificações pra poder rodar esse jogo no celular normal, podem ver no final do vídeo. Eu posso desejar aqui que tem que ter um Snapdragon da linha 600 e tem que ter arquitetura 64-bits, ok? Vamos lá entrar no jogo. Acabamos na Saga do Céu no capítulo passado, agora vamos pra Saga de Majin Buu. Antes de tudo, quero voltar aqui pra mostrar a dificuldade que eu jogo, galera. Sempre está no hard, esses vídeos que vocês viram tudo é sempre no hard, beleza? E vamos lá, vocês falaram que essa Saga do Majin Buu seria a mais difícil de todas. Ainda tem a Saga Especial aqui com Broly e outros, né, galera? Vamos entrar aqui, vamos pular essa conversa toda entre Vegeta e Goku. E pular a explicação também, que vocês já conhecem mais ou menos, que assistiu o desenho sabe, né? Vamos lá, a primeira luta vai ser Goku versus aquele Vegeta meio demoniado. Esse Vegeta tá com aquela marca do M, né, do Majin Buu. Ele tá cheio de energia, ele tá muito forte nesse momento, então a gente tem que tomar cuidado porque ele vai soltar poderes, velho. Os poderes de energia dele estão muito carregados, então provavelmente ele vai soltando poderes. Vocês falaram pra ficar rebatendo essas bolas de energia também, ó, não falei? Pra eu ficar rebatendo as bolas de energia, eu vou tentar prestar atenção pra rebater, galera, algumas. Eita, não consegui rebater nenhuma, velho. Que bosta, hein? Mas eu apertei o botão de rebater, velho. Ele tá carregando, eu vou carregar também. Isso. Venha pra perto. Venha pra perto. Toma. Será que eu vou acertar? Eu acho que não vou não, hein? Ele tá só no... Fudeu. Ixi, Maria, velho. Madeira, vai. Madeira. Então são os especiais pra tentar tirar um pouco de life dele, né? Ele começa com energia, com life muito maior que o do Goku. Que ele está em êxtase. Rebate, Goku. Toma, fica aí. Eu só quero acertar um poder desse, vai. Toma, venha na minha direção mesmo. Caralho, deu teletransporte enquanto vinha ainda. Segura. Bate. Ah, poder, velho. Logo na minha cara, velho. Vai embora atrás dele. Madeira, agora é a hora de quebrar o controle. Vamos. Ah, isso, soltou o poder, sai de fora. Isso, vai atrás dele. Toma. Vamos tentar amenizar um pouquinho o life dele, né? Tirar mais uma barrinha. Acho que agora a gente tira. Tirou, beleza. Vamos lá carregar um pouquinho mais. Ele tá sem energia, é hora de bater. É hora de ir pra trocação mesmo, porque ele tá sem energia pra soltar aqui os poderes. Porque os poderes dele estão tirando muito dano, velho. Toma. Vamos de novo, mais uma pra diminuir mais um pouquinho, até chamar a história. Vai lá, Goku. Daqui a pouco vai vir história, tanto eu quanto ele vai recarregar mais energia. Eu acho que depois já chama a história já. Eu podia encerrar com ele agora nesse final. Mas vamos na história pra ficar igual, né, galera? A história já vai vir agora. Ok, a história agora. Ai, fudeu, ainda tomei um pouco de dano, velho. Velho, ele não vai me largar. Sai daí. Vamos lá, Goku. Vai ter historinha agora, tanto eu quanto ele recarregou a energia. Agora é o final, vamos lá. Destruir esse verme. Toma, madeira. Madeira, meu filho. Estamos praticamente empatados com as energias. Eu vou começar a ir pra trocação agora. Vai ser osso, que ele tá com energia total agora, hein. Ah, não, doido. Pera aí. Me segurou, velho. Fudeu. Carrega. Super move, velho. Tamo empatado. Dá pra ganhar ainda. Não, para de apelar, viado. Vamos lá, agora é hora de finalizar. Finaliza, Goku. Solta aí o poder. Tamo de murro. Não para não, meu filho. É pra finalizar, vamos. Isso, pô! Aquele Let's Go Drone, brrr! Terminamos, velho. Caramba, carreguei o poder e energia total, galera. E comecei a dar trocação, que ele não consegue parar pra respirar, velho. E você viu que eu tava quase morrendo, velho. Que sorte, velho, também, viu? Deu tempo de recarregar no finalzinho. Beleza, galera, vamos para o outro capítulo
dessa saga. Agora vai ser Vegeta demoniado versus Goku. Goku que? Majin Buu, primeira fase, Majin Buu gordo. Eu confesso que quando assisti o desenho a primeira vez eu era criança, eu pensava que o Vegeta ia vencer, até porque no final ele se autodestrói com toda a sua força de energia, seu Ki, pra matar o Majin Buu, mas não dá em nada, velho. O Majin Buu fica tipo totalmente detonado, porém as partes dele se unem, velho. Eu fiquei, tá caralho, esse bicho é o mais foda aqui, já vi em Dragon Ball, eu lembro disso aqui, velho. Você vê que o Vegeta já tá todo papocado aqui por causa da luta. O Goku que ele tava tipo sem controle, né? Solta, solta energia nele, toma. Eita, ele se esquivou de DTK, ainda mandou em poder em mim, velho. Fudeu, fudeu. Ele vai mandar outros poder em mim agora, velho. Esse gordo, viado. Me dando de tapa, velho. Caraca, vai dar merda, viu? Vai dar merda, viu? Eu não tô conseguindo, não tô conseguindo reagir, velho. Não tô conseguindo reagir. Toma, acertei pelo menos, isso. Recarrega, recarrega. Vai. Ele tá escapando, velho. Não tá dando pra soltar esses poderes assim, não. Certa. Vai ter que ser trocação, vai ter que ser trocação. Carrega, carrega. Aproveita esse tempo pra carregar, Vegeta. Seja guerreiro, porra. Toma, toma poder. Velho, ele toda escapa, velho. Eu tenho que acertar isso nele, velho. Sai daí, pô. Aí é fuleiragem, né? Vamos lá, história. Eu acho que essa hora que ele vai se autodestruir ou não. Eita porra, B, X, A, B, Y. Ah, eu errei, não acredito, velho. Dedo, a mão do dedo chega a doer, velho. E eu aumentei o áudio aqui sem querer pra vocês, né? Ele vai estar aquele Kamehameha bolado que eu tô ligado. Sai daí. Só carrega. Deixa ele vir. Deixa ele vir que agora no rato. Sai. Sai que eu no rato agora. Sobe mais. Vem, vem, vem. Tá fugindo, né, cachorro? Sai daí. Sai daí. Toma, agora eu quero ver ele escapar. Tá carregando? Isso, tirou um dano bom. Toma de novo. Viado, escapou, velho. Sai daí. Escape agora, pertinho. Viado, deu teletransporte. Cara, aumentei sem querer de novo pra vocês, foi, galera. Foi mal. Porque agora eu fico encostando. Sai de perto, não quero rebater não. Nele de volta. Só quero chegar perto dele, isso. Calma, calma, agora. Agora, toma. Escapa. Caramba, tá demorando pra tirar um dano desse bicho, viu? Mesmo no poderzinho. Toma. Só Solar Beam, velho. Vamos lá. Toma. Morre, desgraça. Vamos só assim, galera. Não, tem que ficar vendo ele. Tem que ficar vendo ele, porque se ele fosse top poder... História, história pra baixo, beleza. Trunks. Ele chama o Trunks, né? Sai, sai, sai de perto, beleza, não tem problema. Tamo vivão, vivão e consciente. Toma aqui poder, pra rebater o poder dele também. Ele já encheu o life dele totalmente, galera, com a história. Eu podia ter finalizado logo ele, mas eu tô seguindo a história. Toma aí, carrega isso aqui. Toma. Toma. Vamos parar esse viado. E não venha pra cima não, viu? História, história, vamos continuar a história. Beleza. Vai se autodestruir agora, né, galera? Esse é o poder máximo que ele solta. Eu podia soltar esse poder de se autodestruir, mas isso seria ruim pra mim, que eu ia praticamente morrer, né? Apertar, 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 apertar. Majin Buu caiu ali como se ele tivesse morto, né? No desenho parece mais que ele morreu no, nesse jogo, não pareceu tanto. Acho que conseguimos passar essa fase, galera, do... Conseguimos sim, clear, completaram. Agora vamos lá, Goku versus Majin Buu. Primeira fase, depois da fase gorda. Carrega aqui, Goku. Que agora é hora dos Kamehameha bolado, hein? Deixa eu chegar perto que eu logo o Kamehameha bolado. Nossa, por isso eu tô disputar com ele, né, velho? Toma, na sua cara, rapaz! Essa pessoa que aqui é Vegeta, é? Que é Goku, porra! Ah, tomei na beira agora, tomei na beira agora. Foi tomar lá da cá agora, hein? Eita, corra, história, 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 meu irmão. História, senão esse cara vai comer meu toba com Kisuke. Vambora. Vegeta. Ué, ah, já tá adiantado aí então pra caramba. Se não me engano, o Vegeta tinha se autodestruído, velho. Não tinha? Virou biscoito.
Ai, que apresentação massa do caralho. Eu nem lembrava dessa apresentação aqui no Tenkaichi, velho. Toma. Eu só lembro do Vegeta fazendo isso, sabe nem quem, eu acho que foi no Brolin, foi? Ele tá soltando pra caramba, e quando vi... Oh, foi no céu. A saga céu, foi. Venha. Venha pra cima. Caralho, isso aqui é a porra de tudo, velho. O Vegeta é um bostinha, viu? Toma aí, toma de murro. Agora chama a história. Como é que vai vir agora pra ajudar a gente? Goku novamente. Botou o brinquinho. Será que eles vão se transformar no Gogeta já? Fundiram. Isso, vamos lá então. Sai de perto. Estamos agora com a barrinha cheinha também, igual a ele. Vamos pra cima que agora eu quero saber logo a sequência dele. Tá porra, papo louco. Sai de perto. Isso não tá muito alto pra vocês, né? Toma poder também, dá um papo louco nele. É um ET casa sinistro, velho. Vamos pra cima, vamos pra cima. Quero trocação. Soltou bem nas minhas costas na trairagem, velho. Toma, toma nas costas também na trairagem. Tem história, então vamos lá. Super Gogeta, se não me engano, né? Toma. Quero saber esse especial aqui, ó. Toma. Você viu que ele também se recuperou life, né? O Majin Buu. Beleza, é muito foda, velho. Eu quando vi essa transformação também eu lembro disso. Minha cara. Acho que toda criança fica assim praticamente, né? Toma. Agora se eu acertar ele, tá lascado. Olha o dano que tira, meu filho. Olha esse dano, meu filho. Tira um dano sinistro, galera. Vou continuar. Rebate, porra. Ah, se eu carregar isso aqui. Ixi, eu fico preparado. Vamos pra cima, vamos pra cima da trocação. É isso mesmo, rapaz. Vai rebater. Tá pensando o quê? Que a gente vai ficar aqui parado de boas, é? Toma. Caralho, defende, velho. Defende, velho. Toma, pra se alertar. Eu aumentei o som sem querer aqui, galera, também, viu? Vou deixar recarregando, que agora quando ele vir... Ah, velho, ia rebater com o dele, mano. Que bosta, velho. Ah, eu odeio quando acontece isso, velho. Mas tá ganhando facilmente dele, galera. Tá caramba, sai. Isso. Não, vou sair daqui sem fazer. Ah, se eu fizer, eu vou finalizar ele agora. Então vamos passar a história, galera. B, B, X, Y, X, X, A. Aí dentro, eu ganhei. Acertei tudo. Vou recarregar aqui, vou finalizar ele. Caramba, ele encheu o life, velho. Ele encheu o life. Calma, não fica assim não. Carrega. Se agora é hora de finalizar você, meu filho. Se eu acertar você agora, você tá lascado. Aê. Caramba, um desse aqui é pra derrubar. Pra derrubar mesmo. Ele fica toda hora me coisando. Beleza. Enche, enche. Venha. Toma. Pra finalizar. Vamos lá, caramba, gastei minha barrinha, velho. Passa trocação então, bro. Toma. Sai de perto, essa porra. Vamos pra cima, caramba, acertou, velho. Não deu. Mas eu vou vencer ele de novo, Super Gogeta é muito foda, velho. Não tem como. Não tem como ele nem competir, velho, com isso. Vamos pra cima e... Acerta ele agora. Toma, é muito forte, velho. É muito forte, olha como ele ficou. Tadinho, chega da pena, velho. Bem, nem pode me acertar, velho, não tem problema não. Ixi, meu irmão. Vou tirar onda também não agora, vamos. Finaliza logo, acaba com a graça dele. Passamos mais uma etapa, né, galera. Vamos ver o próximo, ele fica sempre assim. Como se estivesse sentado, no ar, né. Imponente, velho. Agora, galera, Goku Super Saiyajin 3 versus Majin Buu pequenininho, baixinho, demoníaco do inferno. Muito difícil. Vocês falaram que foi difícil essa saga, então eu acho que vai ser essa parte mais difícil. Eu acho que porque depois dessa fase ainda tem mais umas duas, não é possível. Que a saga demora, essa luta contra o Majin Buu demora muito, velho. Não é clean, não é muito simples, não. Vamos ver se eu vou conseguir passar aqui com facilidade com os golpes que eu sei até o momento. Que eu sei que não são lá essas coisas.
Mas que dá pra caramba, já tô quebrando o controle aqui, velho. Já tô quebrando o controle. Tá rolando doideira já, velho. Tá rodando doideira, vamos. Já tô tentando em... Caramba, esse Majin Buu é muito... Muito demoníaco, velho. Viadinho, velho. Agora eu tô conseguindo nem narrar direito, foi mal, viu? Vamos disputar agora. Ah, viado, esquivou. Carrega, que eu preciso ficar com energia. Sem energia nenhuma não dá. Sabia que ele ia fazer isso, velho. Quando ele vem voando com esse foguinho do lado, é isso aí, velho. Caramba. Aumentar um pouquinho o som aqui, deve estar muito alto pra vocês. Beleza, chega mais perto dele. Calma, caramba. O cara não deixa nem eu respirar, velho. Toma. É surra, meu irmão. Vamos. Quantos hits? 27, 28, 20, 30, 32, 33, 36, 37, 38, 40, 43, 50, 49, 51, 53. Vamos, porra. Aqui é... Não, velho, não acredito. Não vai, não. Kamehameha pra finalizar com ele, vai. Porra, sai de perto. Caramba. Bagulho é louco, galera. Bagulho é louco, meu irmão. Que é surra, meu irmão. Mas surra. Madeira. Ah, não, vai esse golpinho. Ainda bem que cortei o golpinho, velho. Rebate, Goku. Ixi, galera, doideira, viu? Toma. Se protege. Isso. Protege. Toma. Vamos ver quem vai bater. Teletransporte. Ah, ele botou pra girar, velho. Viado. Rebate. Toma. Aqui não, porra. Venha. Doideira agora. Pensei que ele soltou também, velho. Chega meu tríceps dói, galera, de tanto apertar o botão A, velho. Porque é direto no gol. É direto a gente com tomando golpe voando. Tem que apertar muito o botão A, velho. Cadê a história que não vem, velho? Meu Deus do céu. Não consegui cortar, velho. Olha, quanto vai tirar esse golpe, velho? Não acaba não o golpe, velho. Vamos, trocação de... Agora trocação... Ixi, meu irmão. Ih, sai daí, Goku. Ele tá com duas barrinhas ainda, velho. Caramba, aumentou o som sem querer. Vou morrer de novo, não vou morrer. Vou morrer não, história. Toma, vamos rebater esse bagulho aí. Pega essa, meu filho. Só que agora ele ainda tá superior a mim, galera. Ele levantou logo, velho. Levanta muito rápido. Vamos, carrega. Carrega que agora o bagulho vai ficar louco. Será que eu vou ter que ir atrás dele? Será que vai chegar até lá? Não vai chegar até lá, velho. Porra. Me fudi agora. Toma, ainda bem que eu defendi na hora certa, velho. Vamos, troca essa daquela. Carrega. Toma. Agora vai. Toma. Destruímos ele, galera. Conseguimos. Tríceps doeu, velho, de ficar apertando muito os botões aqui, velho. Tô treinando aqui, tô malhando enquanto faço a gameplay. Vamos lá. Goku fudido versus Majin Buu baixinho. Demoníaco mais forte possível, o Majin Buu vai estar agora. E a gente precisa de energia pra o Goku fazer a Majin Genkidama, né? Provavelmente vai vir a Genkidama, no caso. Provavelmente vai vir outros personagens também ajudar o Goku. Como no desenho, né? Caramba, mas o Majin Buu vai estar muito louco, galera. Tá ligado? Vai estar de rufo, velho. Vai estar de cracudo. Vai estar cracudo, velho. E Goku vai estar fraquíssimo, velho. Fudeu. Nem consegui quebrar, velho, o poder dele. Ó. Esses golpes que eu dei só tirou isso dele, velho. Tem que bater muito pra vencer o Majin Buu nessa, velho. Bater, mas não é pouco, não. É muito mesmo, velho. Tá ligado? Quando eu falo que é muito, velho. É muito mesmo, vai ter que bater. Toma, só proteger, agora vai dar murro. Vamos atrás dele, faz sequência. Ah, ele é o teletransporte aí, fode. Toma. Só tem tela. Vou atrás dele fazer algumas sequências ainda. Não vamos lutar pra história agora. Calma. Carrega mais. Você consegue, Goku.
Eu acredito em você, em todo o seu potencial. Vai, dá uma Jake Dama nele logo agora, vai, pra ele se ligar no poder já. Vamos ver se eu consigo detonar. Não vai detonar, vai ter só um life dele, porque aí é minha, o meu poder, não é o poder do final da história mesmo, né? Tirou um poder considerável nele, né? História, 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 caralho! Vou matar. Acorda, meu filho, história. História, senão já vai morrer, galera. Se eles não tem mais de Jake Dama nele, mas. Mais nada, velho. Toma, toma de murro. Vai ser osso, galera. Agora o Majin Buu gordo vai ajudando. Provavelmente o Satan tá aí perto dele, velho. Porque o Majin Buu gordo fica junto com ele, né? Irmão. E o life do cara recuperou ainda. Viado. Toma. É engraçado a voz do... Vai esquivar não, toma. Toma, vamos lá. Mostra que você é o foda, irmão. Caramba, já tá chamando a história. Acho que nem adianta eu ficar batendo mais ainda, né, galera. Vou acabar morrendo assim, desse jeito. Caramba, de novo isso, velho. Chama a história, chama a história. Chama a história. Vamos. Porque ele vai carregar energia, eu acho, quando chamar a história. Caramba, não. Quem veio? Mr. Satan. Dá um presente pra ele. Pega o presente. Você vai ver o quê? É uma bomba. Dá outro presente pra ele e vamos assim. Você vai ver o quê? Uma bomba. Vou carregando aqui. Dá outro presente pra ele. Venha pegar o presente, rapaz. Ele ficou muito longe, velho. Ele não viu que eu tava presente na mão. Vamos. Venha! Ah, meu irmão. Ixi, vai dar loucura, velho. Mr. Satan é um bostinha. Beleza. Dá um presente, que esse é o poder do presente, é o único que presta. Fudeu. Fudeu. Fica aí no seu presente, você morre, Satan. Dá presente pra ele. História, história. Chegou a história, graças a Deus, velho. Beleza, Vegeta. Porque Mr. Satan é foda, velho. Vamos lá. Vai, solta um poder nele pra se ligar. Que aqui é Vegeta também, meu irmão. Aqui é um super saiyajin. Não é um mero humano, não. Toma. Toma pra aprender. Caramba, o life dele toda hora recupera nessa porra. Viado, vamos, dá de murro. Sai daí. Doideira, galera. Aumentei o som sem querer aqui, desculpa, viu? Tô minha barriga, velho. Recarrega. Não, foda-se. Vou nem esperar, velho. Vamos, Goku, fica pronto aí, essa porra, essa. Essa porra que ele, esse bicho não dá pra. Não dá pra disputar na mão com ele, velho. Não dá pra disputar na mão não com ele, velho. Toma, oh yeah, oh yeah. Carrega. Vixe, vamos, vem. De novo. Fudeu. Ainda bem que ele não pegou, velho. Toma, tá de murro. Caramba! Não precisa de baixar um tracinho dele não, é? Ô filho, que apelação você, viu? Viu, nego? Que apelação da porra você, viu? Sai daí. Beleza! Caiu! Carrega. Meu irmão, não sei o que faço mais, galera. Eu não sei o que eu faço mais, história, beleza. Vai vir quem? Goku de novo. Pronto! Eu já nasci pronto. Tá, Goku já tá morrendo, meu irmão. Vocês querem o quê? Vocês querem que eu faça milagre, é? Ó o life do cara cheio ainda. Já enchi de surra esse viado aqui. Pega ele novo. Vai dar doideira. Deu bolo doido. Mas eu ganho. Vai de novo. Opa, esse quer ser de seguido de novo, velho.
Tô tentando fazer isso pra não ter como ir pra trocação com ele, galera. Porque se eu for trocação com ele, velho, ele vai conseguir dar dano em mim, velho. Vamos lá. Isso. Tá osso, meu filho. Tá osso. O bagulho tá bruto. Vamos atrás dele. Vamos fazendo assim. Ele tá carregando a energia dele, velho. Tá ficando mais barreado ainda. História, vamos pra história. Senão não dá, galera. O jogo não deixa, velho. Vamos lá. E agora? I'll keep training hard, and when the day comes, I'll be waiting. Vai lá, pessoas. Sua Jinkidama. E agora? O primeiro poder que eu fiz naquela hora que eu carreguei, né, galera? Só que dessa vez acho que mata. Pelo menos é pra matar. Deu KO total nele. It's over. Beleza. Acho que vencemos, galera. Ou será que vai ter outra parte, velho? Eu não tô lembrado. Eu não tô lembrado se ele fez mais de uma Jinkidama, né? Bem, galera, terminamos a saga de Majin Buu. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe um gostei aqui embaixo. Compartilhe esse vídeo nas redes sociais. Mostre o canal para seus amigos que gostam de jogos Android. Que com certeza ele vai gostar do canal também. Se você é novo aqui, clique em inscrever-se. Clique no sininho de notificações para receber vídeos de Android todos os dias no seu celular. É isso. Se vocês querem que eu traga mais de Dragon Ball Budokai Tenkaichi 3 no Android, no Dolphin Emulator, galera, comentem aqui embaixo que ainda tem essa saga especial. E também tem a saga GT que acabamos de liberar, beleza? Um beijo, galera, um queijo. Muito obrigado pela atenção. Vem comigo, tô contigo. Tamo junto.